A classificação extraordinária do Plano São Paulo, sétima atualização, manteve a Divisão Regional de Saúde de Barretos na fase laranja, assim como a maior parte das divisões com poucas mudanças no estado. Não teve critérios de avanço, apenas retrocesso, no caso, Piracicaba, que regrediu para o vermelho. Mas essa mesma classificação extraordinária. Trouxe outro gráfico de estabilidade, e neste caso o Barretes aparece do amarelo, assinalando avanço no controle da doença no município. Usando a sensatez, o prefeito Guilherme Ávila afirmou que não esperava alterações nessa classificação extra do plano, mas que viu que esta semana as condições poderão mudar, mudar de tom, mudar de cor. Decisiva para o avanço da cidade dentro do plano. Por quê? Nós teremos uma reclassificação, na sexta-feira será feito o anúncio: se Barretos fica na laranja, se avança para o amarelo ou retorna para o vermelho, todas as regiões do estado. Tudo indica que nós temos boas possibilidades para passar para a fase amarela, avançar com um pouco mais de abertura de outros segmentos que hoje estão fechados. Mas para isso é muito importante que as pessoas continuem fazendo a quarentena de forma responsável. Só saindo de casa se realmente tiver necessidade. Se tiver que trabalhar, aí sim saia de casa. Se tiver que ir ao supermercado, vá uma vez no mês, não vá todos os dias ou duas, três, quatro vezes no mês. Se precisar comprar um determinado objeto para sua casa ou objeto pessoal, vá direto na loja, faça a compra e retorne o mais rápido possível para casa. Não fique é, encontrando pessoas, não fique é, fazendo passeios, não é momento disso. Se nós tivermos essa consciência, nós vamos conseguir avançar de fase para amarela. E sucessivamente avançando para as outras fases, depois para a fase verde, até. Nós retomarmos para a normalidade que nós tínhamos antes da pandemia. Mas é muito importante essa vigilância. Às vezes nós podemos ter aí uma falsa sensação de tranquilidade: que os índices estão melhorando, que o número de ocupação de leitos está é, diminuindo, o número de casos não tem crescido tanto como cresceu é, alguns dias atrás, e a gente pode acabar relaxando. Isso é extremamente grave e pode fazer com que a gente retroceda para a fase vermelha, tendo que fechar tudo. E não é isso. Que a gente quer. A gente quer, de forma é, consistente, poder avançar e retomar a, a normalidade que nós tínhamos antes. As três próximas atualizações programadas no Plano São Paulo estão previstas para os dias 24 de julho, 7 e 21 de agosto. Os índices epidemiológicos e a capacidade hospitalar são verificados semanalmente e, em caso de piora acentuada, Poderá haver regressão de fase em caráter extraordinário.